Quero informar que aqui está um excelente aluno nosso, o senhor Pedro, que se formou aqui na Vertical Treinamentos, em curso de máquina de lavar e manutenções. Todos serão bem-vindos à Vertical Treinamentos. O que você achou do curso? Eu sou de Anápolis e achei muito bom o curso e o professor também excelente. Parabéns para o professor, parabéns para a escola, porque foi um ótimo os conhecimentos. Eles são bastante prático e teórico também. Então a gente aprende bastante. Quem tiver interesse de entrar no mercado de trabalho, é uma hora certa. Então, está de parabéns toda a Vertical de Treinamentos, o professor, todo mundo. Então, muito obrigado. Os colegas do curso.